Bom, acabou de chegar, não é? O meu kit da Raspberry Pi 0, 0W. Lembrando que eu faço robô com inteligência artificial com Raspberry Pi 4 e recomendo que você compre uma, tá? Que é bem mais potente. Mas qual é o objetivo? Eu tô tentando, né, melhorar cada vez mais aí. Agora chegou o desafio do custo, né? Eu vou tentar fazer o mesmo sistema que tem ali aqui, tá? Eu recomendo que você compre essa, mas eu tô fazendo os testes, né, para verificar qual vai ser o resultado. Então a gente tem aqui um conversor de micro USB, né, para um USB fêmea, né? Temos aqui um cartão de memória que eu já recomendo você comprar um SanDisk classe 10, tá? E se acha que não é classe 10, então eu recomendo você comprar para não ter problemas. Um classe 10, já tive muito problema com vários cartões de memória. Um cabo, outro cabo na verdade, né? Outro cabo, isso aqui é um cabo HDMI, né? Um micro HDMI para você fazer a transferência de som e de imagem para a televisão. Aqui a fonte, né? Aqui a fonte, e lembrando que é a fonte de 5 volts, né? Output é 5 volts. Uma fonte de 5 volts. E aqui, né, vem inclusive no na embalagem aqui, até com, acho que é embalado bem a vácuo isso aqui. E aqui nós temos o, de fato, né, a Raspberry Pi Zero, né? Então vamos, deixa eu abrir aqui. Deixa eu tirar isso aqui e vamos agora abrir. Pronto, tá aqui, ó. É a Raspberry Pi Zero, né? Realmente ela é bem menor, né? Aqui você tem um slot aqui do cartão de memória, né? Aqui tem o slot do cartão de memória. Aqui você tem um microprocessador. Lembrando que essa Raspberry Pi Zero tem Wi-Fi, tem Bluetooth, então os chips estão aqui do Wi-Fi Bluetooth. Aqui você tem o um slot para a câmera. Aqui você tem a saída HDMI. E aqui você tem duas micro, né, USB, né? Tem duas micro USB. Um é para alimentação, né? Aqui, ó, power. Tá vendo? PWR, power in, né? Então, entrada de alimentação com 5 volts. E aqui tem o USB, tá? Então, tá aqui. E também nesse kit. Nesse kit, eu acho que é aqui. Eu também comprei com a câmera. Deixa eu ver se é aqui, ó. Uma câmera para você encaixar nesse slot aqui. Esse aqui é o slot da câmera aqui, ó. Você vai conectar essa câmera aqui, o cabo flat, tá? Eu tenho uma câmera aqui que ela parou de funcionar. Não sei se foi o cabo flat. Esses cabos são bem sensíveis. Porém, a qualidade da imagem é muito boa. Porém, é muito sensível, então você precisa manusear com muito cuidado. Então, por isso que eu recomendo para iniciantes trabalhar com câmeras assim, ó, onde tem um cabo mais rígido. Qualquer webcam dessa tem um cabo mais rígido USB, né, do que essas aqui, né? Então, vale a pena você, quando estiver começando, usar uma câmera USB. E aqui tem uns, os acessórios. Aí você tem aqui, basicamente, ele colocou aqui umas peças impressas em impressora 3D para fazer a montagem aqui, para Raspberry Pi ficar bem acondicionada. Aqui você tem um slot para você conectar o cartão de memória aqui, encaixar o cartão de memória, encaixar no computador e gravar o sistema operacional, tá? Então, basicamente é feito para isso. Aqui tem o restante do acessório para completar o case, né, com os parafusos. E aqui tem a GPIO, tá? Porque se você perceber, nós vamos precisar dessa GPIO aqui para conversar com o Arduino, tá? Ela não veio soldada, aí você vai precisar soldar. Se você não sabe, peça para que alguém faça a soldagem para você. Normalmente, nós fazemos a soldagem dessa forma aqui, ó, deixando a pinagem maior assim para cima. Por quê? Porque você tem acesso às conexões
de alimentação USB, HDMI, o slot do cartão de memória e também a entrada do para o cabo flat da câmera, tá? Então não faz sentido você colocar assim, tá? Se quiser colocar, pode colocar, mas eu não vejo muita praticidade, tá? Porque você vai ter acesso ao GPU, ela vai estar invertida assim, ó. E você não vai ter acesso. Então, é isso. Bom, enfim, vai ser uma jornada. O que é que eu vou fazer? Antes de qualquer coisa, eu vou fazer uma playlist no meu canal do YouTube. Mostrando os primeiros passos com a Raspberry Pi Zero, tá? Então, como instalar o sistema operacional, como trabalhar com a GPU, enfim, a gente vai aprender a trabalhar com ela. Um curso gratuito, né, de Raspberry Pi Zero. E depois eu vou ver como a gente pode fazer ali a transferência do sistema de inteligência artificial do meu robô para essa placa. Porque essa placa aqui, o kit todo foi R$290. Na Raspberry Pi 4... é R$1.000, né? De 800 a R$1.000, né? Você vai encontrar essa faixa etária. Porém, ali você não vai ter dor de cabeça, né? Com velocidade, né? Ali você já tá pegando a melhor placa. Aqui eu não sei, né? Tenho visto alguns comentários que ela é mais lenta que ela, que a outra, obviamente, né? Você tá tendo um custo menor. Mas, será que essa lentidão vai impactar no funcionamento da inteligência artificial do nosso robô? Não sei. Aí eu vou testar e eu venho aqui depois para lhe dizer, beleza? Se você curtiu esse unboxing aqui, essa nova placa, deixa aí o teu like e deixa também o teu comentário. E acompanha que em breve aí vai ter novidade no nosso canal do YouTube, curso gratuito de Raspberry Pi Zero.